Os assírios foi um povo que habitou a Mesopotâmia por volta do ano 1300 a.C. até o ano 612 a.C. Eles formaram um dos impérios mais poderosos do mundo antigo e seu legado ainda hoje pode ser visto. Eram conhecidos por sua incrível arte e arquitetura, como essas intrincadas esculturas em relevo que adornavam seus palácios. Eles construíram palácios maciços, com paredes imponentes e grandes salões que causaram inveja a seus vizinhos. Mas os assírios também eram guerreiros temíveis. Eles tinham um dos exércitos mais poderosos do mundo antigo e conquistaram vastos territórios. Seus reis eram governantes poderosos, como Assurbanipal, que construiu uma das maiores bibliotecas do mundo antigo. E sua cultura era rica em diversidade, com arte, música e literatura únicas que ainda hoje inspiram pessoas. Hoje, o legado dos assírios vive através de seus descendentes, que continuam a preservar a sua antiga cultura e tradições. Esta foi uma breve introdução aos assírios. Espero que você tenha aprendido algo novo hoje. Obrigado por assistir e não esqueça de curtir e seguir para mais conteúdos educacionais como este.